rapaziada, começando mais um videozão naquele na Repol, certo? Domingão como? 11 horas da noite. Olha os moleques de 3. Já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, compartilha com os parceiros, certo? Tá piscando, tá gravando. Vai dar ruim, vai dar ruim. Vai dar bom, vai dar bom. Deu ruim, deu ruim. Deve ser algum fio solto, rapaziada. Ó, tá saindo até fogo. Ó lá. Se liga. Ajuda. Os caras querem andar de 3, rapaziada. Querem andar de 3 na Chinerai. Olha os perrecos. Não é que é perreco. Que é ruim. De 3, rapaziada. De 3. Segue lá no Instagram, certo? Vai estar postando uns vídeos lá também. Gabriel Grau com 2U, com 2A e 2U no grau, certo? Vai travar, vai travar. Esse moleque tá descendo. Só pipoco no pé. Isso é que é ruim, é ruim. Rapaziada, quero ver que canal que tem isso. De 3 na moto, na quebrada, com o Chinerai solcando. Gustavo, vai lá no posto. Eu já volto aí, rapaziada. O Gustavinho foi no posto, já já volto com o peão. Aí. Aí, rapaziada, voltando daquele pique. Eita, os caras já deixou pra trás. Daquele tranquinho. Regulei a válvula, mas não adiantou nada não. Porque a bichona já tá ruim.
liga nos perreco. Online! Tá piscando, tá gravando! Quê? A polícia, João! Vai pra onde? Vai pra onde? Vamos, moleque, rapaz. Só pipoco, só pipoco. Online. Faísca, rapaziada! Tá, poxa! Rapaziada, os moleque é louca, mano, tá saindo faísca na curva, na lombada. Aquela reduzida. Os caras é louco, rapaziada. Os caras é louco, louco. Meu Deus! Os caras tá sem freio, rapaziada. Os cara é doido, rapaziada.
descida da morte. Eita! Porra! Vai de novo, vai de novo! Tá, porra, viado! Esses moleques é doido, oi, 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 oi. Os caras é perreco demais, doido. Já é Natal? Ainda não é Natal não, rapaziada. Quer travar o motor, safado! Rapaziada, não é que é doido, não sei nem o que eu falo nesse vídeo. Poxa, voamos no... Aí, será que os caras seguiu nós? Deve estar lá pra cima, Marcos, entendeu? Pensei que nós ia trombar os caras aqui embaixo.
Se ele foi pra minha casa. Se ele estiver na minha casa. Olha lá. Deu ruim a corrente, rapaziada. Soltou a corrente, não é que tá no B.O., tá no B.O. Chega de arrastar, rapaziada. Essa volta. Logo a viatura virou lá embaixo, rapaziada. Vai, bora descer, desce. Logo a viatura, rapaziada, lá embaixo. Quase dá ruim já. Gabriel olhou, Gabriel viu. Gabrielzinho avistou a viatura, nós falando. Ah, não sei o que, o bagulho tá. Chama ela, Gustavo, chama ela, chama não. Os caras tá com marcha na avenida reto. Especial de Natal? Ainda não. Minha mãe perreca. Rapaziada, vou estar encerrando o vídeo por aqui, certo? Espero que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha com os parceiros. Eu acho que é isso. Não sei se o título vai ser especial de Natal, sei lá. I know.